do vídeo é uma coisa que evoluciona, é o olhar, né? É a mesma coisa que a pintura também, é o olho, né? Você, quando olha como se fosse a primeira vez, é gozado o vídeo, não mente. Ao mesmo tempo que existe o espelho em que você é jogado, seu olhar é captado através do espelho, você, ao mesmo tempo, quando chega aqui, existe uma câmera que capta o teu olhar. Quer dizer, de repente, você é jogado dentro de duas televisões, dentro de um boneco televisão, que é você mesmo, em que te põe numa posição diferente. Eu acho que essa descoberta do olhar, esse aprendizado do olhar, que leva você para enxergar as coisas como se fosse pela primeira vez, não do modo banal cotidiano. Então, a minha criação, a minha criatividade é sobre o olhar do espectador, é assim, essa imagem. Eu vou te dar um CD da banda, o último. Olha só, o anti-herói. Ó. Essa série aqui é dos jardineiros quânticos. Jardineiros quânticos são os físicos quânticos que bolaram uma flor nova. Essa é a flor de Bohr, do Niels Bohr, que foi um físico quântico, né? Então eu misturo a essa ideia de ser jardineiro, né? Essa é a flor de Lattes, de César Lattes, né? A flor de Gamow. Essa é a flor de Planck, esse amarelo, a flor de Planck. E aqui é a flor de Schoenberg, né? O nosso Mário Schoenberg. E a flor de Goswami. São físicos quânticos. Aqui é onde acontecem as pinturas mesmo, não é? Está aqui, surfando nas ondas do mar quântico das probabilidades infinitas. E tem a pessoa que está surfando, olha só. A ele. Está surfando. A pintura é uma experiência mística para mim, é de revelação mesmo. Você está numa tela branca, você tem que também ficar vazio no ato de pintura, da pintura, né? E quando você fica vazio e se deixa levar, você é uma,
Você é um bambu oco, uma folha seca que vai pelo vento, mas sempre direcionando. Então, e como não tem ninguém, se a sua personalidade interferir, daí no... Então, nesse momento, é um momento de êxtase. Você se esquece da sobrevivência, do teu ego, e só está agindo do modo mais necessário, né?